Dominou, na área, tá pedindo, girou, tocou, é gol! Girar, girou, tentou passar pelo Bruno, no rebote, Douglas Bádio! Velocidade, bola na área, chegou de cabeça! Gol! Tentou o levantamento, a bola vem pro Bádio, ajeitou pro Alfredo, bateu! Gol! Lucas Paquetá mandou na frente com o Douglas Bádio. Vai ficar cara a cara. Bádio! Gol! No segundo caminhão, tocou um bolão na frente, penetrou. É o Bádio, invadiu, enfrentou. Atenção, vem gol!